galerinha do YouTube, pessoal que tá acompanhando nossos vídeos. Aí, galera, um cortineiro para vocês aí, onde a gente não consegue ter espaço, a gente conseguimos fazer aí desse jeito aqui na obra de alvenaria. Então, o que eu fiz? Eu utilizei o F530 como uma ancoragem, uma mão francesa, parafusei nele aqui no mesmo, e também coloquei a cantoneira, levei essa parte da placa aqui pronta, garguei de baixo para cima, na medida, e travei em nível, tá? Mais um macete de obra que estou mostrando para vocês aí, ó. Ó, segue. Então a gente monta isso aqui embaixo, tá? Leva ela pronta, seguro o catreno aqui e travo certinho, ó. Olha lá. Ó por dentro como ficou. Ó. Mais uma dica aí pro canal, onde a gente está fazendo hoje uma obra de alvenaria, cortineira aí, tá? Para vocês. Eu vou postar a foto para vocês ficarem por dentro também como que foi feita a montagem. Fica com Deus, estilo na veia.